E aí, meus amigos, tudo tranquilo? Estamos aqui com mais um serviço para a gente tentar resolver, de um amigo meu aí que trouxe o carro aqui para a gente estar resolvendo um problema no aparelho de som dele. O carro estava com problema na bateria alguns dias atrás e por várias vezes o sistema do som bloqueou, né, o som original. E entrou em modo de segurança, agora ele não dá mais a opção de digitar o code para poder fazer a liberação do funcionamento, né? Então ele trouxe aqui para a gente estar desmontando e tentar resolver. O aparelho de som é esse aqui, ó, aonde ele é todo originalzinho. Aparece as funções dele nessa tela, né? Ligando a chave aqui, ó, pode ver aqui que aparecem as funções. A gente aciona ele aqui, liga, ele já aparece de cara segurança aqui, não sai daqui, né? O segredo é você apertar aqui assim. E ele apertando esses dois juntos, ele deveria aparecer o código para digitar a senha, e não aparece mais. Então vamos estar desmontando ele aqui para estar reprogramando para fazer voltar essa função. É isso aí, tá aí o aparelho retirado, um pouquinho de dificuldade, as travas aqui são bem firmes, né? Então estava bem preso esse aparelho aí, mas tá aí na mão. Então vamos lá para a bancada, abrir o bichinho e ver como é que tá. Bom, aqui já estamos então com o aparelho aberto, o vídeo que é simples, é somente a tampa em cima aqui, né? Tá ela aqui, tirou a tampa, já tem acesso à placa. E a memória que nós vamos trabalhar é essa aqui, ó, essa pequenininha aqui, que no caso aqui é uma 24C08, né? Então vamos fazer a retirada dela aqui para fazer a leitura e fazer o procedimento. Para quem já tem o equipamento desse modelo aqui, né, e já tem os scripts, adquirir os scripts, né, o sistema não é difícil para esse som. Então você estando com o programa aqui, você vai lá no cantinho, abre um novo arquivo, aí aqui nos scripts você vem procura aqui, onde é que é aqui, rádio, Chevrolet CDP 2700, que é o nosso amiguinho aqui. Ok, abriu ali. Então agora nós temos aqui a opção, vamos fazer a leitura da memória. Tá aí, leu o arquivo. A gente tem as opções corretas ali, né? Tá para ver todos os modelos ali, ó, OCP e tal. Então agora nós vamos para os scripts, vamos lá em Action, ler code. Fez a leitura do pin code aqui, tudo bonitinho. E agora vamos ver a parte do desbloquear esse arquivo aqui. Aqui nós não temos muito para onde fugir, né? Então eu tenho aqui o arquivo original do aparelho do cliente, tá? Aqui está o pin code dele, ó, 8995, né? Aqui embaixo. O que eu vou ter que fazer? Esse modelo aqui ele não tem uma informação ainda de aonde que é o ponto que eu tenho que manipular para apenas desbloquear o aparelho, para ele voltar a aceitar a inserção do PIN code. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar um arquivo que eu já tenho aqui, vou fazer a alteração do PIN code aqui para colocar o PIN code original do cliente, né? Manter o PIN code original do cliente. E gravar esse arquivo novo no aparelho na memória e jogar de volta no aparelho e vamos testar lá, ver se vai dar tudo certinho, né? Então vou fazer a manipulação aqui e daí gravar e colocar no carro.
isso aí, então coloquei a memória de volta, programada com um arquivo novo, mudei a senha para manter a original. Então vamos lá no carro agora montar e vamos ver se vai funcionar. Então é isso aí, pessoal, vocês viram aí que não é complicado, né? É procedimento tranquilo, o aparelho voltou a 100% original de novo, código original, tudo funcionamento original, e o importante é isso aí, que deu tudo certo, né? Então, no mais, eu agradeço ter assistido até agora. Se gostou, deixa aquele like bacana ali pra gente. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, que eu vou estar sempre me esforçando cada vez mais a estar colocando esse tipo de serviço aí para estar compartilhando com vocês, beleza? No mais, agradeço muito ter dedicado o seu tempo até agora. Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima.